acontecendo o Festival de Quadrilha aqui na Praça do Capitão Silva de Farias. Um, dois, três, já. Aí você vai ter que remexer, vai lá. Não, não. Faz assim. Uhum. Faz assim. Não. Faz assim. O que você está achando dessa festa? O que que eu falo? A mesma coisa. 3, 2, 1. Não.